No último vídeo a gente exibiu a hora atual e nesse vídeo a gente vai trabalhar para exibir a data. Então, definimos já as variáveis time t, né, que chamei de segundos, que serão segundos ali desde a contagem desde 1º de janeiro de 1970. E a struct, né, que eu já expliquei no vídeo anterior, então não vou entrar em detalhes, mas essa struct aqui vai ter o calendário quebrado, né, em anos, dias, meses, hora, minuto, segundo, e também tem o horário de verão vai aparecer também, GMT, etc. Então, assim, ó, já declarado essas duas variáveis, então para a gente pegar os segundos atuais, né, desde 1970 até agora, já tinha explicado, então caso tiver alguma dúvida, volta no vídeo anterior, que é sobre exibir a data, exibir o horário atual, e aí eu explico com mais detalhes lá. Então, segundos vai receber time, que vai devolver os segundos do horário atual, tá? E aqui na nossa data, ela é um ponteiro, né, dessa struct, e ela vai receber a nossa data atual, tá? E aí o que eu vou passar como parâmetro é o endereço ali de segundos. Bom, eu vou explicar agora o que ela devolve. Primeiramente, vamos exibir os dias, então não tem segredo, é a data atual. E para a gente acessar um item, né, dentro do nosso da nossa struct, a gente já viu hora, minutos e segundos, e agora a gente vai trabalhar com o dia. Vamos trabalhar com o data atual, com os meses e também data atual. Vamos trabalhar com o ano. Bom, só vamos declarar as máscaras. A gente já verificou que é do tipo inteiro, então eu vou exibir os três inteiros aqui e vamos rodar. Bom, apareceu 23/10/122. E aqui que vem os detalhezinhos, tá? Então a nossa variável, né, a nossa struct de mês, ela vai ter esse detalhe que vai de 0 a 11. Tá? Então, se apareceu o número 10, é referente ao mês de novembro. 0 seria janeiro. Tá? Então, esse é um dos detalhes. Uma forma da gente corrigir é a gente pode acrescentar um aqui. E aí a gente vai ter o mês correto. E o ano é um outro detalhezinho que ele começa em 1900, tá? E aí a gente pode acrescentar aqui. Vou conferir se falei certo. Ó, então trouxe a data atual, que é o dia 23 de novembro de 2022. Então, só vamos anotar aqui, ó. Você vai encontrar algumas funções na internet que convertem o mês em numérico, né, em nomenclatura, tanto para inglês, português ou qualquer outro idioma. Uma outra função que a gente pode utilizar, que daí vai mostrar a data num formato de string, vai retornar uma string. Eu vou dar um barra n aqui.
Deixa eu dar o barrene aqui no. Nesse printf, nesse aqui eu dou no final daí. Então aqui ó, string, né? Imprimir uma string e aqui vamos passar, chamar a função askTime, que é o. Deixei um comentário aqui em cima, ela vai retornar uma string, né? Um share. E a gente precisa passar então a nossa struct_tm, que no caso aqui a gente chamou de data atual. Então, passar esse parâmetro, a data atual. E vamos ver o que exibe. Então, apareceu ali quarta-feira, novembro 23, às 15h26 de 2022. Então, esse é uma função que vocês podem utilizar também. Então, essa daqui eu passei uma a nossa struct, né? E aqui nessa linha aqui eu vou chamar uma outra função que vocês também podem utilizar, que é a setTime. Ela também retorna uma string. E aqui eu passo, ó, então ela vai retornar uma string, um share, e eu preciso passar aqui um timeT, time underscore t, né? E aí o que a gente tem aqui na nossa declaração é os segundos, tá? Então vou passar os segundos. Como recebe aqui um ponteiro, né? Tá vendo o asterisco aqui? Então a gente precisa passar o endereço. E preciso dar um barra N aqui, porque senão não vai dar para entender. Ó, então ele também devolveu. Então tem essas opções, uma passando então a nossa struct, outra passando o nosso tipo de variável timeT, né, que é todos da time.h. Se você tiver alguma dúvida, entre em contato por meio dos comentários.